Bota. Agora eu vou botar o pausa. Pauzinho. Pode despausar. Mistura, Miguel. E tem muito que cola ainda. É o rosa. Agora a gente vai botar o azul. Mistura. Agora a gente vai botar o azul. Mistura, Miguel. Fique perto. Agora a gente vai botar o amarelo. Ficando verde, né? Tá ficando, mudou de cor. E qual é essa? Yellow? Aqui, vou botar. Aqui é blue, é azul. Vai, mistura. Bora botar? Agora a gente vai formar a slime. Já tá quase pronto, Miguel. Ah, é. Miguel, vou botar mais yellow. Que cor é essa? Yellow. Mistura. Mistura, vai ver. Mexe. Olha, tá tudo lindo. Mexe. Aí, bota. Vai. Que cor é essa? Não, daqui a pouco a gente bota. Vem. Vem cá. Tá bom. Que cor é essa, Miguel? Vamos botar. Rosa. Tá ficando quase pronto, Ninho. Tá bom? Ainda não. Não! Ainda não. Tá quase pronta. Pra poder brincar. Eita, mexe, vai, mexe. Vai ficar pronto já. Eu acho que daqui. Pode brincar. Tá pronto. Tá gritando. Não, me dá. Pronto!